Pensava que tinha sobrevivido para contrariar os que me atormentaram. Agora acho que sobrevivi para atormentar a mim mesma. Essa vida não é digna de salvação. Nenhuma vida é. Chegaram mais pessoas no vale. Elas verão que a existência não é digna da vida. Eu sou o último. Há outros, espectros assombrando o vale, mas eles não são mais humanos. Seus rostos são familiares. Eles clamam por ajuda com a voz de amigos mortos, mas eu não vou acreditar em suas mentiras.
Minha espada os mantém à distância ou os silencia se não param de gritar. Tentei nos levar para um local seguro, sim, mas alguém provocou o colapso das passagens que levam de volta à cidade. Quando percebemos que não haveria como fugir, nos voltamos uns contra os outros. Agora, empoleirado com um arco acima do vale, um louco está batendo os pássaros mensageiros que soltei com pedidos de socorro. Os espectros retornam mais rapidamente do que consigo rechaçá-los. Ninguém sobreviverá neste vale. Talvez seja o melhor. Que estas minhas últimas palavras sirvam de aviso. Ivan, achei que seria fácil. A maioria desses brutos mal cheirosos arrancam o que querem dos prisioneiros. Escolhi o Ivan, pensando que iria dobrá-lo, mas é mais difícil do que pensei. Ele é um homem bom. Assim como eu, ele não gosta nem um pouco daqui. Isso não faz muita diferença na hora de comer bem ou dormir com um cobertor, mas vejo nele uma moral que os outros não têm. Esse lugar deixa ele mal. Ele sabe que tem culpa no cartório e odeia o que faz. Uma vez pensando que ninguém estava olhando, ele começou a se questionar.
Vi isso e tentei aplacar a culpa dele, mas disse que não era suficiente. Mostrei o que mais ele podia fazer. Trabalhamos bem juntos, planejamos nossa fuga. Mas é tarde demais. Eu estou grávida. É o nosso fim. Quando joguei a bebida na cara dele, eu sabia que era um erro, mas joguei mesmo assim. Achei que ver a expressão de choque estampada na cara do ministro Dyatlov valeria a pena, mesmo perdendo o financiamento da minha pesquisa. Que tolice a minha! Os canalhas da KGB derrubaram minha porta antes de amanhecer. 5 anos num campo de trabalho forçado. Como não tem mais coragem de chamar do que é, eles chamam de Estação da Liberdade. Mentirosos. É um gulag. Jurei que não deixaria eles me dobrarem, mas na primeira semana implorei por clemência. Tenho que encontrar uma maneira de sair. Um dos guardas, um jovem corado chamado Ivan, é mais gentil que sensato. Me dói usar alguém tão ingênuo, mas eu não vou apodrecer aqui.